isso aí, pessoal, vamos lá, vamos jogar mais um pouquinho de Max Payne. Sejam todos bem-vindos novamente aí, vamos ver se dessa vez dá bom o jogo aqui. Da outra vez eu tive um probleminha, eu gravei e não deu bom não. O jogo travou demais, eu não sei se é o computador ou se é alguma coisa do próprio Max Payne, que não está otimizado para o DirectX 11. Mas espero que dessa vez esteja tudo perfeito. Então é isso aí, pessoal, espero que vocês curtam aí mais um capítulo aí do gameplay. Cadê o cara, velho? Cadê o cara? Tá ali. Aparece aí, ó. Tome. Tem mais um? Tem mais um. Pronto. Ah, dead end. But you knew your way around these parts. Let's just get over there. Yeah. Think you need a hand? No, do you? Então é isso aí, pessoal. Não esqueçam de dar aquela bica no like, não esqueçam de se inscrever no canal e não esqueçam de clicar no sininho, malandro, para não perder mais nenhum aí jogo e nem a continuação do Max Payne. Esse jogo é maluco, mas esse jogo é muito bom, velho. Yeah, it's nice. Yeah, I can see why you don't want to leave this place, Max. It's real charming. Isn't it? So look, I got some friends in Queens. We can stay there for a few days. Queens. Want a job yet, Max? So here we were, miles up the Tietê River. Tietê, malandro. Max. You listening? Max. Like I was saying, I think they're a group called the Crachapret. Why'd you tell me they were called the CS? They are. I mean, Fabiana. She was kidnapped by the CS. The guys that crashed our little party at the stadium, they were a group of paramilitaries. You'll have to forgive me for not being able to follow all this. You're not supposed to follow it. The government can't even follow it. It ensures that no one's ever guilty. Why'd they do it? Bust us at the stadium. Somebody told them we were gonna be there with a whole lot of money. Anyway, the money's gone. Just hope we can get the girl back. Yeah, me too. Wonder where the hell she is. You know, there's a harbor about a half a mile up. She's gotta be there. This is a known Comando Sombra area. You know, if I've been doing my job properly, we wouldn't be out here in the middle of nowhere looking for some broad who got pinched on my watch. That's what we tell ourselves, huh? It's all our fault. No, I'm serious. By the time they grabbed the girls, I was half cut. I ain't slipping, man. I'm slipped. I'm a bad joke. Max, we work private security. We're all ex-soldiers, ex-special forces, ex-cops, ex-good guys. We all have our reasons why we became ex. Maybe now we can put things right, okay? So that was it, was it? Say the magic word and be absolved of your sins. If only shit were that simple, I'd have done it years ago. Me, I've been stuck in the past so long, I'd forgotten what year it was. Hey, Max, quit your daydreaming. This is it. It's over there. I'm gonna cut the engine. Glide in. Don't go anywhere. Vamos lá, mano. Mas nessas horas é saber, né, mano? Tem que ir pra onde, tem que fazer o quê? Looked like Passos had brought us to the right place. That was the chopper the Commando Sombra used to escape the nightclub attack.
If Fabiana wasn't around here, then at least someone that knew where she was had to be. Here I was, some hopped-up gringo a long way from home, making trouble the only way I knew. As the weather worsened, I caught a glimpse of the rusted shells of previous lives that had been lived out here in this swampy shithole, and I wondered if I would end up the same way, or what would happen to that girl I was supposed to protect. I had no idea what lay ahead. And as much as part of me would rather be anywhere else, I knew this was where I had to be. I felt responsible. I just had to fix the situation, right here. Cadê todo mundo, mano? Tá aí, ó, só que eu perguntei. I couldn't understand them, but I didn't have to. Cheap hoods are the same from here to Timbuktu. The slab of meat on the boat was clearly the boss. Serrano, they called him. And it seemed that our suspicions were correct. Fabiana was here, somewhere further ahead. I had to find her quickly and quietly if possible. Last thing I wanted was a party with these clowns. Ah, mano, o que é que eu vou fazer? O que é que eu vou devagarinho, mano? Ah, então vamos, mano. Aí, ó, o pessoal tava reclamando que não tinha muito xingamento no último vídeo. Tá aí, mano. Porra! Que isso, velho? Da onde apareceu esse cara, mano? Não, vou continuar com a minha arminha. I kept moving toward the signs of life, rubbing them out as I went along. Ah, sei que ia dar pra entrar devagarinho. I'd seen enough to know that Fabiana was at least alive, if not exactly well. Her captors didn't look like they were quite the kind and gentle type. I had to find that room quickly. Vai se fuder, cara! Vai tomar no meio do cu! Eu vou te meter bala, hein! Vá se fuder, porra! Oi! Dani! Você tá aí? Você tá um cigarro? Atira na cabeça dele! Porra, mano, como assim? Como assim, velho? Você tá ficando louco? Como assim? O cara me viu? Tá vendo? Game crazy. Caramba, meu. Nossa, o rombo no braço, think about what would be happening on that video feed now. Just my own imminent cameo. Isso aí, mano. Tem que meter bala. Examinar o que aqui? They probably made their ransom notes from the same glossy magazines they used to select their victims. This was a second request for payment. The best of intentions at the stadium weren't enough to cover it.
Vamos lá, mano. Eu queria as armas douradas lá, velho. Eu quero que se dane essas notinhas aí. Vamos lá, mano. The room I'd seen was somewhere up ahead. 12 ali, mano. 12 não, né, mano? Canhão de mão. Tá bom, isso aqui tá bom. Silenciosa. É, nhaca aqui agora. Bom, vamos pegar essa aqui. Custa nada. E vamos deixar essa aqui. Não precisa de luz não, mano. My blood was boiling. I didn't have time to wallow in guilt and misery. I had to keep moving. Então vamos lá. I hoped that I'd find Fabiana sooner than later. If at mano, all. Você sabe como é que tá cheio de gente aí, velho. Tá bom, né, mano? Bichona. Que curioso. Vamos lá. Opa. Gostei, mano. Apesar que essa aqui tá indo bem, velho. PTzinho aqui tá fazendo um estrago louco, hein? Tome, olha lá, tava falando, velho. Aê, ó, só porque eu falei da arma. Pega aí, velho. Toma no rabo. Comando sombra é o pi. Tome! Tá, curti essa arma, hein? Fazendo um estrago louco aqui, velho. Mata, mata, mata! Vem pegar o viado, vem. Quase, hein? Nossa, vezes ganha, Max. Fazer o seguinte, velho. Pronto. Tá vesgão, mano. Tem que apelar. Vê se tem alguém aqui, não. Não. Aperta o botão errado, mano. Tá bom. Apertei o botão errado, mas tá bom. Perdi uma vida ali, mano. Caraca, na cara, mano. Na cara, duas vezes. Meu, essa, hein. Opa, não. Ó, meu, eu tenho que continuar atirando, velho. Se esse cara não morreu, malandro, o cara é o super-homem, mano. Tá fechado, vai ser aqui, quer ver? E ela vai estar aí dentro. Vamos ver. That was the chair that she had been held in. I had just missed them. Tá ruimzão, hein, mano? Opa, pega aqui. Assistir TV. A dor. Com a idade vem a dor. É dor de cabeça, que é isso, dor de estômago. Here we go again. Mano, esses caras são malucos, velho. They'd, they'd been making a reality show starring Sao Paulo's favorite housewife. Probably thought it would grease the wheels with the ransom money, but it only made me want to shove the cash down their throats. Não, vou ficar com a minha PTzinha. Caraca, a K, mano, nem tinha visto que era a K.
que ignorância. Ele coloca essa arma aí que é uma merda, mano. Fica com a PT então, pô. Caraca, velho. There she was, right in front of me. The drunk fool in me wanted to make a play. But I had just about enough sense to know that I'd end up with another dead girl in my arms if I did. Não, velho, não. O irmão já falou, velho, não quero inteira. Aí, isso é jogar dinheiro no lixo, hein? Caralho, cara, tá virando uma cilada essa porra, mano. Bino, é uma cilada, Bino. Eu não posso tirar, velho. Uma cilada, Bino. Pula, Bino. É uma cilada, Bino. Tome. Tá bom pra você, Bino. Olha aí, em cima de mim, rapaziada! Já tô indo pelo lado difícil ainda. Toma ele. Não usei nem minha AK, mano. Acho que deu bom, né? Crazy, crazy, mano. Você tá arregaçando, velho. Você é louco. Tô até assustado. Vambora, velho. Vamos pegar item aí. Vamos pegar balas, porcaria tudo. E vamos meter bala, mano. Acho que ele não vai deixar. Eu vou ter que subir ali a escada. Ou aqui, vamos ver. I was in a cocaine factory, but I'd stick. It seemed Serrano's boys had targeted the entire Bronco family and didn't give a shit which one they pinched. Bronco. Ih, lá vem. Tem que apertar o bagulho e entrar 8 mil cara, velho. Circle of this low rent hell. Achei que ia vir 300 cara aqui agora. Cadê? Sabia. Então, munição, carrega aí. PT também tá carregada. Um de AK, um de AK. Para o caramba, pega eu. Pega eu. Out. O cara lá em cima ainda, mano. Morre. Caramba, o cara é imortal, velho. Agora eu tomei uns tiros, mano. Agora eu tomei uns balaços. Tá indo que nem uma vaca louca, né, mano? Vai com calma. These were the floor plans to the nightclub. Seemed Mr. Serrano like to be prepared. Proper little boy scout. Opa! Aí sim. Vou até tomar outro. Pô, eu não tenho arma nenhuma, não. Eu te queria pedaço de arma, velho. Arma dourada, ah, tá bom. Vambora. Vambora. Opa, que é isso aqui? Ah, o AK tá bom, mano. O AK tá bom. É uma bala, uma cabeça voando. Aí, ó. Só porque eu queria arma, tá aqui, ó.
Apesar que eu também não tô nem procurando, né, Crazy? Fala sério, vai. Ah, tá pra cá. Ah, na verdade, nem sei pra onde que é, mano. Get through on the catwalk if I went back into the other room. Tá, entendi. Já falou. Já falou, já falou. E aqui. Tira, tira o quê? Aparece aí, vocês vão ver o que vai acontecer. Aparece aí. Caraca, velho! Ah, apertei o botão errado de novo. Crazy, tá com problema, velho. Eu tô. Pronto, era esse aqui que eu queria apertar. Out. Mas tá bom, mas tá bom. Não. Ih, carai! Ai, carai! Tá freula, mano. Os caras tão apelando, mano. Deixa eu sair fora daqui então. Pega o vagabundo! Pega aí, vagabundo. Eu pensei que o cara não ia morrer, não. Cadê? Cadê? Tchau. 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 Carrega aí, mano. Carrega aí. Tchau. Nossa! Porra, mano, vai! Cê é louco, mano! I hadn't seen Fabiana in a worrying amount of time. Foi difícil. Foi fácil não, velho. Porra, ainda bem que deu. Preciso de mais vida, mano. Agora acabou com minhas vidas. Foi fácil não, mas tá bom. O importante é que a gente conseguiu. Não dá pra entrar aqui. Lá vem. Tá muito silencioso aqui. Opa, uma arminha. I had to keep on going across the docks. Pera aí, mano, eu preciso de vida, velho. Cadê vida? Pô, achei duas vidas. Ativa aqui. There they were. I had the feeling I'd been running one step behind ever since I got to this country. Ei, tá lá, vem. Maybe a few years before that as well. E lá vai ele com essa armequinha safada, mano. Eu já tô ligado que vai vir 300 caras aqui. Caramba, não veio ninguém. Não
caralho ali. Nossa, pensei que... Era só tão difícil. Porra, acertei o cara ainda, hein? Vixe Maria. Vixe Maria, hein? Vamos que vamos, vamos que vamos, vamos que dá. Vira de ponto vermelho. Vou pegar essa parada aqui então. Caramba, tá lotado de nego. É, tô indo de boa, não tenho mais vida não, mano. Se der alguma coisa errada já era, lascou. Espero que não apareça mais ninguém não. Aê, tá bom. Pelo menos mais uma vida. Mais tiro. Opa. Eita, consegui a arma dourada. Cara, agora eu não lembro o que tem que fazer. Onde tem que ir, mano? Será que é aqui? É aqui. Cadê vocês que estão gritando? Tá lá no longe. Oh, bota a cabeça aí, seu trouxa. Olha que lindo que foi essa, hein? Vou carregar aqui. Ah, cadê? Tchau. Aquilo ali é alguém? Não. A lasqueira. Só no reflexo essa, hein? Pelo amor de Deus. Barco não, mano. Agora tem que pular pra lá de volta. Oh!
força pra ver se tem uma vida aqui, velho. Aê, porque eu tô sem nenhuma agora. Cara, curti, essa arma é boa, hein? Tá louco. Cadê? Quem mais? Quem mais? Atrás de mim? Ah, e é sacanagem, velho. É sacanagem. Ainda consegui, velho. Caraca, pelas costas é sacanagem, mano. Tá bom. Tinha mais alguém atirando em mim, velho. Bom, não tem o que fazer. Tome ele. DD Tecnologia, mano. Tome. Olha o Streamlink. Acabou, velho. O cara não deu bala mais. Pô, chega, né, velho? Pelo amor de Deus. Porra. Acelera, caralho. Nossa, a mira tá... Tá vendo, ó? O dinheiro é tudo. Tchau. Slipping out of our grip. I was an overconfident jump going into the jungle alone. Shit. Vamos lá, bota aquela arma lá, mano. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham curtido mais este gameplay de Max Payne. Não esqueça de se inscrever aí no canal. Não esqueça de dar aquela bica no like e de clicar no sininho para não perder os próximos jogos e a continuação deste super jogo, beleza? Então é isso aí, pessoal. Muito obrigado por assistir e até a próxima.